shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots, they're too... Saudações Galo Doido a todos, eu sou o Rangel Galo Doido e esse é mais um vídeo do Arquibancada do Galo. Mas antes de dar sequência nesse vídeo, eu quero pedir para vocês se inscreverem no nosso canal, deixar o seu like, a sua curtida, você deixar os seus comentários, aqui você é livre para você falar o que você quiser, né? Aqui você é sempre bem-vindo no nosso canal e ativar o sininho de notificações. Galera, o assunto do Opinião de hoje é o seguinte, o Atlético, ele é um time de futebol que ele é o clube mais rico do Brasil em termos de cultura. O Atlético tem uma história muito rica, uma cultura muito rica. E uma dessas culturas do Galo é justamente, o pessoal fala muito, é que tudo no Galo tem que ser sofrido. Ah, tudo no Atlético é sofrido. Galera, eu vou dar a minha opinião acerca do sofrido. Lógico que se você for olhar assim, o sofrido, ele é mais gostoso, ele é. Até na vida, quando você sofre para você obter uma coisa que você tanto quer, aquilo tem um valor especial, você valoriza mais aquilo que você conquistou, entendeu? Mas eu penso da seguinte forma, a questão do sofrimento do Atlético. Eu vejo o seguinte, é preciso o Atlético sofrer? É a pergunta que fica. Nós tivemos aí pela Libertadores o jogo que o Atlético fez contra o Danúbio no Horto, que a gente ganhou de 3-2 e se classificou. O Atlético abriu 3-0 no placar. Aí no final do primeiro tempo, o Danúbio teve aquele pênalti e no segundo tempo o Atlético não voltou a campo. O Danúbio foi lá, fez mais um e mais um gol, a gente ficava fora. Aí o pessoal vem e fala, não, mas se não for sofrido, negado. Gente... Se não for sofrido é galo, tudo bem, mas o sofrimento ele pode ser evitado. Ele pode ser evitado, sim. O sofrimento pode ser evitado, disso não tenha dúvida disso, não tenha dúvida questão disso. Há uma diferença muito grande quando, vamos supor, o Atlético fez 3-0 no Danúbio. E vamos supor que não houve pênalti, o Patrick não cometeu pênalti, o Danúbio foi pro vestiário tomando de 3-0, praticamente se entregando a perdemos, nós não estamos classificados, é o Atlético mesmo. Aí o Atlético volta no segundo tempo, o Atlético volta com o mesmo ritmo, massacrando o Danúbio, é bola na trave, é pênalti que o juiz não marca, é o goleiro salvando, aí no contra-ataque o Danúbio do nada mete um gol. Aí o Danúbio dá aquela animada, né? Dá aquela animada, ele passa a vir para cima do Atlético e pronto, acabou o jogo, classificado. Esse sim foi sofrido, foi sofrido. O Atlético se encolheu? Não se encolheu, foi para cima, tomou 2 gols pelo acaso. O Galo tomou 2 gols pelo acaso, aí tudo bem. Se não for Galo, não é sofrido. Ou então quando o Atlético perde o primeiro jogo, contra qualquer adversário, em qualquer campeonato, fora de casa, toma de 2 ou 3-0, vem pro Horto, faz 1-0, prefiro botar o Mineirão, vem pro Mineirão, faz 1-0 logo no começo, com 1 minuto e meio, faz 2-0 aos 10, pronto, o Galo vai conseguir fazer o terceiro gol brincando nesse time, só que aí o Galo martela, o Galo vai pra cima, os caras se fecham, é bola na trave, é pênalti que o juiz não marca, e coisa e tal, e blá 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 blá, pronto, aí vem o segundo tempo e é a mesma coisa, gente, esse gol que não sai, esse gol que não sai, quando finalmente sai o terceiro gol no finalzinho, aí o Galo vem, e ganha os pênaltis. Aí fica aquilo. Mais uma vez foi sofrido. Aí tudo bem. Se não for sofrido, não é galo. Aonde eu tô querendo chegar? Às vezes, sofremos por acaso. Por um acidente. Um time que deu um chute do meio da rua, saiu o gol. Às vezes um toca daqui, toca dali, inocente. O cara cruza, bate alguém do Atlético e entra, é gol. Porra. Caraca, eu não acredito nisso. Isso acontece. Ou então, quando você vem fazer um resultado fora de casa, na sua casa, para reverter uma situação que você perdeu o primeiro jogo, e você tá em cima, mas você se classifica. Também foi sofrido. Mas, porém, há situações que o Atlético pode evitar. Pode evitar situações, como, por exemplo, no jogo da volta, no jogo da ida, perdão, contra o defensor. O Atlético perdeu um caminhão de gols. O Atlético poderia ter aplicado uma goleada histórica,
Se o Galo quisesse, o Galo poderia ter aplicado uma goleada histórica contra o time do Defensor lá no Uruguai e matado a classificação lá, a ponto do Levi chegar e falar assim: não, peraí, eu não vou botar o time titular todo nessa partida, vou mesclar, vou botar metade titular e metade reserva. Porque vamos botar assim, no mínimo ali o Atlético podia ter ganhado de 7. No mínimo ali poderia ter ganhado de 8. Mas só que o time do Atlético, ele não aproveitou as oportunidades. Aí fez 1-0, aí o Levi nas circunstâncias do jogo, isso aqui não é pós-jogo não, tá gente? Isso aqui é só opinião, tá? Aí nas circunstâncias do jogo, o Levi me tira o Ricardo Oliveira, e coloca que é um atacante, e coloca o Zé Welleson, que é um volante. Aí você pergunta, o Levi tá querendo segurar o resultado? Eu não acredito que o Levi Coupe tá querendo segurar o resultado, não tá dando pra entender. Aí pronto, aí o que acontece? O Atlético perde um caminhão de gols, se lança ao ataque como um doido no primeiro tempo, aí cansa fisicamente e acaba sofrendo. O que eu estou querendo dizer, esse sofrimento, ele pode ser evitado. Como é que a gente evita o sofrimento? A gente evita o sofrimento agindo como? Com inteligência. Agindo com inteligência, tomando como base o jogo passado contra o Danúbio e falar, gente, nosso erro foi que a gente diminuiu o nosso ritmo. Mas por que a gente diminuiu o nosso ritmo? Ah, porque a gente se lançou demais fisicamente para o ataque e ficamos desgastados, porque nós estamos ainda, queira ou não, no começo de temporada. Ainda não chegamos no terceiro mês do ano. Ainda não chegamos. Então essa hora é a hora da gente fazer o quê? Usar de inteligência. É a hora de usar de inteligência. Você evitar sofrimento. Isso vale para todos em qualquer área da vida do ser humano. É evitar o sofrimento. O Atlético pode fazer isso. Evitar sofrer. Evitar o sofrimento. Quando você vai fazer um jogo, a gente fala, ó, vamos fazer o seguinte, vamos observar o jogo contra o Defensor, perdemos um caminhão de gols. Perdemos muitos gols. Então vamos fazer o seguinte, vamos caprichar mais nas finalizações. Vamos fazer isso, caprichar mais nas finalizações. Para a gente poder ficar tranquilo e não fazer a torcida passar por isso. Eu repito, o Clube Atlético Mineiro é um clube muito com uma história rica, uma história muito rica e cercado de culturas. O Atlético pra mim, velho, o Atlético pra mim é como se fosse um país. Aquela bandeira fosse a nossa bandeira, o hino do Galo fosse o nosso hino nacional e essa camisa aqui é a camisa da nossa seleção. Então assim, o Atlético, ele é muito culto, ele é cheio de cultura. E uma delas é como eu falei, ah, se não for sofrido não é Galo. Gente, temos que parar com isso sim. Temos que parar com esse sofrimento, de tudo que no Galo é sofrido, é sofrido, é sofrido. Porque vai chegar uma hora de que, ah, tomamos de 3-0 uma partida de ida de Libertadores. Ah, mas aqui a gente vira, a gente faz 3-0, ganha nos pênaltis. Tudo com a gente é sofrido. É sofrido? E se não der pra fazer um gol no Independência? Se não der pra fazer dois? Às vezes você faz 3 e tem oportunidade de matar o jogo e não mata. Aí vai pros pênaltis e perde nos pênaltis. Aí vai entrar aquela velha máxima de que no Galo tudo é sofrido? Então é o seguinte, gente. É o que eu tenho pra falar a respeito. O sofrimento... Há uma diferença de ser sofrido, sim, você indo pra cima, martelando o adversário, o gol não sai, só sai no final. Foi sofrido, mas valeu a pena. O sofrimento, ele não é necessário. Você pode evitar o sofrimento. Essa é a minha opinião. É bom abrir o olho. É bom o Atlético começar a deixar essa cultura de lado. Ele precisa tirar essa cultura de que tudo é sofrido. Quer ir na onda da torcida do Atlético? Vai na onda do incentivo, do abraço, que a gente abraça esse clube mesmo. Tenta canalizar a energia que sai das arquibancadas para vocês ter força. Mas nesse ponto que tudo no Galo é sofrido. Esquece isso. Esquece esse negócio no Galo que tudo é sofrido, porque pode chegar a hora do Atlético enfrentar um adversário, chegar no Horto e não, tudo é sofrido pra gente. Aí você pega um adversário que não é um Danúbio, que não é um Defensor, que simplesmente Defensor, o time do Defensor é muito ruim. Mas o Galo não vai encontrar daqui pra frente um Defensor e um Danúbio, não. O Atlético vai encontrar adversários que já estão na fase de grupo e estão se preparando já pra Libertadores. É isso que o Galo precisa fazer. Acorda, nem sempre a gente precisa sofrer. Tem o sofrimento que é natural. Você lutando, você pelejando, você indo pra cima, sufocando o adversário. Mas tem um sofrimento que a gente não precisa fazer isso, ó. Ir pra trás. Chamar o adversário. Porque é uma hora, amigo, a gente vai encontrar um adversário que vai saber, que vai ver.
falhas que nem o torcedor vê que existe no Atlético e vai acabar fazendo o torcedor sofrer, mas aí sofrer de verdade mesmo, tipo uma desclassificação ou uma perda de título. Se você gostou desse vídeo, do nosso opinião do Arquibancada do Galo, mais uma vez eu peço para você se inscrever no nosso canal, deixar o seu comentário, deixar o seu like e ativar o sininho de notificação. Bora para Arquibancada?